ました。Fala galera, bem-vindo a mais um GavaCast, o podcast do Ganhando a Vida Doidado. Já sabe, esse é o podcast que está financiando, está pegando ajuda do Covid, enfim, e tem boletos para pagar no final do mês. Hoje estamos aqui com quem, com quem, com quem? Com o grande Mestre Su. É isso aí, Mestre Su, seja muito bem-vindo aqui ao nosso GavaCast. E também estamos com o nosso escudeiro Raí. Galera, para quem não conhece o Mestre Su, pode seguir ele nas redes sociais. Qual que é o arroba lá, Su, no teu Instagram? É Mestre dos Derivativos. É arroba Mestre dos Derivativos. Enfim, tem até uma live uma vez que o Su me convidou e tudo mais. Foi super bacana. E, pô, vocês têm que conhecer esse cara aqui. Enfim, Su, ia falar para você se apresentar pro pessoal. Enfim, fala aí quanto tempo você está no mercado. Dá um resumo aí pro pessoal. Primeiro vamos fazer a coisa de praxe, fingir que eu sou educado e agradecer pela presença maravilhosa. Sim, não, realmente agradecer aí, obrigado, Ricardo, por ter se lembrado de mim, né? Ah, e primeiro também, obrigado, né, pela pronta resposta da outra vez. Justamente da outra vez eu estava meio chateado que meus amigos me deixaram fora de um projeto. Aí eu estava, aí eu fiquei nervoso, falei, não, vou me promover de outro jeito. E aí quando eu te mandei o convite, eu fiquei pensando, putz, acho que vai demorar. Não, você respondeu quase que instantaneamente, falei, nossa mãe, vai ser legal, né? Eu sou muito bom. Bom, eu tô no mercado, deixa eu ver, há 34 anos. Pra dizer a verdade, não foi 34 anos contínuos, tá? Eu, a primeira vez que eu trabalhei no mercado financeiro foi quando eu tinha 19 anos, né? Trabalhei lá no Uruguai, operando câmbio, operando dólar, peso e ouro. Aí depois foi uma época rebelde, eu era estudante de biologia, trabalhava na área de bioquímica, me indispus lá com os meus chefes e saí meio revoltadinho, fui morar no Uruguai um tempo. Aí depois eu voltei para a área de bioquímica, trabalhei um tempo com consultoria na Arthur Andersen, né? E depois acabei indo para ver, me especializar mais nessa área assim de séries temporais, né? Então, as séries temporais são principalmente as opções, mas são qualquer fenômeno, qualquer ativo, ele tem um preço, né? Um preço por um tempo, né? Vamos dizer, um aluguel de uma oportunidade. Daí, o primeiro trabalho que eu fiz foi justamente uma empresa química, trabalho na Arthur Andersen ainda, uma empresa química que precisava, vamos dizer, pegar uma grana de um interessado, tá? Então tinha um interessado nessa empresa química, só que ele queria 2 anos para levantar o dinheiro. E aí o cara pensando assim, poxa vida, nesses 2 anos, se eu continuar investindo, eu posso perder o meu investimento. Vai que o cara pega, quer mudar tudo, os novos donos, e ficou naquele impasse. Então eu tinha que calcular um preço que compensasse para o interessado que ia comprar, né? O interessado que ia comprar, dava, vamos dizer, um sinal, uma entrada, e caso ele desistisse, ele ia perder aquela entrada. Mas se quisesse, ele podia comprar, né, o restante da indústria química, pagando o valor cheio lá. Sim, então, sim. Esse aluguel dessa oportunidade para segurar o negócio, que seria tipo uma entrada, um sinal de negócio, não dava para calcular na época. Era muito difícil por causa da complexidade, né, da situação. Eu consegui um modelo razoável para calcular, e aí depois eu vi que isso daí tinha bastante utilidade, principalmente no mercado financeiro. Mas temos que conceituar aqui, na época, o chamado mercado de opções que existe hoje, ele não existia na época. Então isso que eu ia perguntar, porque assim, o modelo que você acabou de falar é um modelo de opções. Assim, é um modelo de opções. É uma call, o cara está comprando uma call e se ele quiser, ele vai botar um dinheiro menor agora, e se ele quiser, ele exerce lá na frente. Isso, só que isso era 1990. O Black Scholes, o modelo de Black Scholes, não tinha ganho o prêmio Nobel. É isso que eu ia perguntar, se já existia um modelo de Black Scholes, enfim. Não, já existia desde 1967. Tá. Só que professor, isso era no Uruguai ainda? Não, isso aí já no Brasil, na Arthur Andersen aqui do Brasil. Né? Não, mas veja que ele era pouco popular, então pouca gente utilizava, e era muito difícil fazer o cálculo,
porque tem muitas funções matemáticas complexas que os computadores da época eram assim, insuficientes para fazer o cálculo. Entendi. Né? Então, entendi. Demorava muito, né? Então, isso tinha muitas limitações. Imagina ainda a complexidade de fazer esse cálculo com a economia brasileira, né? Assim, a taxa de juros, uma inflação, enfim, tudo que... Sim. É uma coisa extremamente volátil, que não é só você colocar ali a... Acho que a previsibilidade daquela época era muito menor do que... Nossa, então o risco principalmente para a indústria química que estava para ser vendida era muito grande, e no final eles acabaram fazendo como é que se ia precificar no futuro, se você tinha inflação americana galopando na época, quase que 10, 12% ao ano, então tinha muitas coisas complexas, mas eu fiz um modelo lá, não sei se funcionou direito, mas pelo menos era um primórdio, né, e eu acabei ficando, vamos dizer, me especializando nesses modelos. E aí quando eu fui começar a trabalhar em 95 lá no Banco Boa Vista, aí eu comecei a ver que tinham esses modelos que alguns bancos já estavam utilizando o modelo de Black-Scholes. Até então eram outros modelos de ensaio binomial. E aí foi que eu fui aprendendo cada vez mais sobre isso. Mas assim, uma coisa, cara, eu não planejei nada. Eu fui sendo empurrado pelo destino. Caí lá no Banco Boa Vista, depois o Crédit Agricole comprou. Aí eu tive contato com estrategistas da França, da Alemanha. E aí eu fui aprendendo, eu não planejei nada, sabe? Não planejei nada. A minha vida foi um pouco parecida, coisas diferentes, mas eu digo assim, eu me formei em publicidade, assim, então assim, agora eu também fui parar em bolsa meio que ao acaso, assim, acho que é interessante, acho que vai muito da gente querer realmente gostar da coisa, estudar, enfim, e eu acho que é um caminho que acaba acontecendo, assim, não dá para falar que é sorte, sabe, porque a gente planta sorte, né, se não tivesse plantado ali, claro, a sementinha, não tinha nascido, né. Mas acho que, claro, o destino ajudou, mas também era uma questão de tomar as rédeas, né? Quando eu trabalhando lá no Banco Boa Vista, por exemplo, teve um período lá que eles me mandaram lá para o Rio Grande do Sul cuidar de uma fábrica da família Paula Machado lá, né? Então, cara, então a vida vai indo, eles vão te empurrando, né? E eu não arredava o pé, sabe? O desafio, eu nunca tinha conseguido fazer assim... Nunca tinha administrado uma fábrica, por exemplo. Teve um período que me tocaram para administrar a fábrica. Mandei bala. E foi, a vida vai seguindo, né? E aí depois, em 2001, 2002, eu recebi um convite para operar petróleo, para os players do petróleo, eu mandei bala também. Fui lá, porque eu fiz de besteira. Os donos do dinheiro consertaram, porque eles eram produtores de petróleo, né? Era um grupo saudita, né? Que era um produtor de petróleo. Aí resolveu. O que deu errado, eles resolveram. E depois eu fui operar prata para meus chefes mexicanos, né? Fui operar prata. Isso tudo assim, na Bolsa de Chicago, não? Não, Chicago. Chicago e Londres, né? Mas era mais Chicago, né? Então, operava prata. E aí depois teve uma experiência com suco de laranja que eu perdi dinheiro na tesouraria. E aí, o que aconteceu? Aí eu tinha feito um modelo lá para operar suco. E não dava muito certo. Aí eu saí de lá, chegou uma hora que eu passei tão mal que eu falei, olha, chefe, não vai dar. Eu tô saindo, eu vou até devolver. Aí eu tinha recebido já um mês de salário, era um trabalho de 6 meses. Aí no segundo mês eu falei, não chega, eu não vou continuar, só tô perdendo dinheiro da tesouraria. Deixa eu sair, eu até vou devolver o salário que eu recebi. O cara, nada a ver. Não, a gente vai te pagar o salário desse mês, você quer sair? Meu, eu quero sair, cara. Eu não tô falando direito do trabalho. Aí eu saí. Cara, depois de 3 meses, os caras me ligam lá de Cândido Mota, né, que onde era a sede lá da empresa lá de... A empresa falou, cara, vem pra cá, que a gente vai fazer uma puta festa pra você. Eu falei, como? Mas é festa do quê, cara? Ele falou, cara, mas quem é que tá falando? Não, aqui é de Cândido Mota, a gente trabalha aqui pro pessoal aqui da citricultura, cara, vem aqui, que aquele modelo que você fez tá estourando, a gente tá ganhando grana pra caramba. Muito bom. Mas como? Tava ruim o negócio, ele falou. Aí quando eu saí, aí entrou um cara do ITA e um cara que tinha feito a MAN. Aí depois lá eles contaram a história. Eles falaram assim: olha, quando a gente pegou o modelo, os caras tinham falado que não funcionava, mas que era confiável do ponto de vista de princípios, porque tinha sido observado o mercado.
Né? Não foi um modelo que eu criei, não. Peguei, observei no mercado, fui, só que eu não estava conseguindo fazer os ajustes, porque a dinâmica, que primeiro que naquela época você não tinha acesso ao online, ao mercado americano. Então a modelagem ficou meio falha. Aí como eles pegaram, investiram e tal, e aí eles conseguiram fazer um modelo, o mesmo modelo que deu errado comigo, funcionar, né? Eu falei, nossa, que legal. Aí acabei indo lá, o pessoal agradeceu, lamentou que eu não tivesse continuado, até fez proposta para eu voltar lá para desenvolver mais. Eu falei, olha, não sei se vocês acreditam nisso, mas de repente aí eu que estava dando azar para vocês, então eu deixo para quem pode fazer melhor, e o time que ganha não se mexe. Eu queria saber, fazer uma pergunta, você falou a parte ali de dados e tudo mais, como é que conseguiu os dados naquela época, assim, assim o que eu... Nossa, mãe, meu Deus, cara, era jornal. Em uma época eu tinha 14 disquetes para instalar o Metastock, né? Assim, eu comecei ali, no, mas assim, isso foi o... Isso. Foi o mais... O mais de início que eu peguei foi ali o Metastock. E aí, pô, você baixava, tinha um site, aí já tinha internet, mas aí tinha um site que assim, tinha um cara que acho que, sei lá, era legal com a gente, e ele atualizava, acho que todo final de toda semana você conseguia os dados ali semanais e tudo mais. E era isso que tinha, né, naquela época. Não, mas o. Então a gente usava jornal, né? Então você tinha lá o. Tinha um jornal, a gente pegava, né, pelos dados do jornal. Então, lá os jornais americanos, lá, né, principalmente aqueles jornais mais famosos, eles geralmente essa parte de cotação eles não imprimiam, mas você podia pedir um encarte especial, né? Então tinha que pedir um encarte especial, ou então pegar o boletim de informações, né? Uhum. Boletim de informações diários da Bolsa de Chicago de Nova York. Entendi. Mas era extremamente difícil. E não tinha esse... Não tem entrada, vai ter OHLC, né? O abertura, fechamento, máximo e mínimo, acho que devia ser o que você tinha no máximo ali. Sim, né? Sim, não. Algumas plataformas, né? Veja que naquela época a Bloomberg não é a Bloomberg de hoje, tá? Era uma Bloomberg bem primitiva. Então, mas aí aconteceu isso daí, né? Aconteceu, a gente pegava as cotações lá no braço e conseguia fazer uma modelagem. Entendi. Só que no caso do petróleo e da prata, a situação foi o seguinte, eu fui lá e recebi treinamento dentro da empresa. É diferente do suco de laranja, que eu entrei para fazer um negócio e vi que não deu certo. Sabe lá Deus como que deu certo depois, né? Mas aí você vai aprendendo, nem sempre as coisas que você faz dá certo, mas o que eles ficaram assim, realmente, o que ficou encucado, o que encucou, o pessoal falou, mas como é que os outros conseguiram fazer funcionar e você que criou não consegue? Cara, eu não sei te dizer, mas isso era porque o meu conhecimento de matemática não tinha o nível de profundidade que precisava para fazer aquela modelagem. Porque eu venho da biologia, eu venho da bioquímica. Então, não tenho uma formação em matemática. Era outra pergunta que eu ia falar, da sua formação. Você falou que de biologia e bioquímica. E como é que... E assim, como é que você se apaixonou por modelos matemáticos e tudo mais? Não, então, que aconteceu o seguinte. Eu ia muito mal em matemática. Eu pegava todas as recuperações. Só que eu estava sempre bem nos campeonatos de xadrez e dama. Eu sempre chegava entre os 10 finalistas lá, né? Do estadual. Aí que acontecia? Cara, eu pegava recuperação em quase tudo. Só que a minha professora de educação artística, que era responsável pela organização de competições e tal, sempre me protegia. E aí teve uma vez que eu tinha pego 3 conselhos de classe. Bom, eu ia repetir, no máximo 2 conselhos, né? Ela chegou lá para a professora de geografia, olha, você não vai repetir o nosso representante de xadrez, né? Aí chorou, então eu fiquei em 2 conselhos. Aí eu passei, sabe lá Deus como. Aí na sexta série, já foi quinta série, na sexta série, eu tava com... A foi um pouco melhor, só tava ruim em português e matemática. E aí, cara, eu não conseguia entender os produtos notáveis, cara. E eu tava muito ruim, muito ruim. Até que a professora de educação artística, de novo, a dona Inês, falou, olha, vocês não vão deixar o Su repetir de ano, né? Vamos fazer o seguinte, quem que é mais amigo do Su aí? Todo mundo, ah, eu. Então faz o seguinte... Você, na segunda-feira, ele vai almoçar na sua casa e você vai fazer a lição de matemática com ele. Na terça, esse outro menino. Nossa, eu ficava tão envergonhado, assim, abusando dos outros. Aí, eu só tenho que falar para os meus pais, né? Mas os meus pais, eles falavam o seguinte, meu pai falava, não, se repetir, faz de novo. Aí minha mãe, não, você tem que passar, que vergonha, né? Aí eu ficava naquela, não sabia o que fazer. Aí, o que aconteceu? Não, aí eu passei os trancos e os barrancos sempre, né? Só que aí depois aconteceu o seguinte, como
teve um... É, quando eu tava no colegial, né, eu tinha lá uns lances que eu, cara, era muito bom em algumas coisas, né? E aí, me levaram para uma psicopedagoga, uma dessas mega psicopedagoga, né? E era da equipe da Erika Landau, tá? Que é uma das maiores psicopedagogas, né? Que passou aqui na atualidade, né? Erika Landau, ela é especialista em educação de superdotados, né? E aí, eu passei nessa equipe, daí a assistente lá falou, olha... Né, só fala, era israelense assistente, né? Aí falou pro orientador pedagógico da minha escola, falou, olha, isso aqui não é um caso que eu consigo resolver. Você vai ter que esperar, né, a nossa chefe vir aqui pro Brasil, que ela vai cuidar dele. Mas, com certeza, é um caso a ser estudado, né? Aí, tudo bem. Aí, quando chegou, aí teve um período, né, que a Erika estava aqui no Brasil, acho que era agosto de... Nossa, acho que era agosto de 1983. Três, só uma questão no colegial. Aí, tipo assim, aí com o intérprete lá, né? A escola pegou, fez. Estava com bolsa na escola, tá? Que a gente sempre foi pobre, né? Aí ela começou a estudar, né? E ela falou assim: aí ela pegou, fez uns testes, mandou lá um assistente dela fazer uns testes comigo. Aí falou assim: ó, daqui a 10 dias a gente manda o laudo para sua psicopedagoga. Não, beleza. Aí eu, naquela apreensão, falei: nossa, será que eu sou burro mesmo? O que acontece, né? Aí ela pegou e descobriu o que era. Era que ela falou o seguinte: que a questão era o seguinte: todo o meu pensamento estava organizado num modelo, né, de raciocínio polonês. Acho que eu vi uma live, não sei se foi uma live ou se você escreveu, acho que foi uma live que você, enfim, de onde você veio, na verdade, que não é... Isso, enfim, de onde eu vim. Você não é brasileiro, aí, né? É isso, e aí o que acontecia? Como o modelo de notação, ele é francês em algumas matérias, é inglês, tá? É notação em inglês, notação de Newton, né, de Stifel, né? E só que a notação é majoritária é cartesiana. E eu não conseguia entender direito, né, a notação cartesiana. Era por isso que eu tinha dificuldade. Mas realmente era um grande desafio, porque na aritmética, nos cálculos mentais, eu conseguia chegar nas finais das competições. Só que em matemática, na álgebra, eu não conseguia, né? E aí, tipo, descobriram isso daí. Aí pronto, aí melhorou. Aí começaram a passar uns exercícios para mim, para eu tentar fazer a transmutação do modelo de pensamento. Uhum. Foi aí que eu deslanchei, sabe? Mas eu, nossa, eu passava uns apuros, eu não conseguia, mas eu entendo tudo que está acontecendo, eu entendo, eu sei a solução, mas eu não consigo escrever no papel, o que acontece, né? Eu até achei que eu tinha algum problema, assim, algum tilt na mente, e não era. Era porque, provavelmente, né, os meus ancestrais, eles tinham o quê? Eles eram da Ásia Central. Eles tinham o quê? Naquela região, Armênia, Polônia, né, a Ucrânia, sempre foram países, né, que eles tiveram uma cultura em comum. Né? Então seria normal, né? Na verdade a gente fala notação polonesa, mas é a mesma notação que, por exemplo, a base da educação da Polônia, da Armênia e principalmente daquela região de Kazan, no sul da Rússia, né? Então já estava explicado que não era uma questão, era que a minha visão, tanto de geometria como de em relação aos números, era uma visão estritamente polonesa. Era por isso. E aí depois que você descobriu isso, você falou, pô, agora... Aí depois você começou a codificar a coisa, e aí você... Sim, sim, sim. Aí ficou mais fácil. Aquela linguagem interna que eu conversava comigo, eu tinha que modificar ela. Porque o problema da linguagem que você conversa com outra pessoa é uma linguagem. Mas aquela linguagem que eu conversava comigo, o nosso pensamento interno, eu tinha que mexer na codificação dela. Aí foi um negócio difícil, foi assim, era muito exercício de mentalização, era assim, era quase que uma magia, sabe? Era como se fosse uma feitiçaria. Você tem que fazer isso para acontecer isso, quase que uma mandinga que tinha que fazer dentro da mente. Sim. Mas aí eu consegui, depois de uns 3 meses, eu comecei a desencantar lá no colégio, aí, putz, aí só tirava 10 em tudo. Aí, a partir daquele momento, a partir daquele terceiro semestre do primeiro colegial, comecei a tirar 10 em tudo, inclusive na faculdade. Na faculdade, eu cheguei lá, biologia molecular, principalmente biologia molecular, que é um negócio difícil, né? Você não enxerga nada, você tem que fazer suposições de modelos de reação, bioquímica, né? Atomística, aí tudo ficou fácil depois daquilo lá. Pô, bacana. Professor, só para ver se eu entendi. O senhor saiu
revoltado de uma empresa com 19 anos, foi para o Uruguai. Do Uruguai, voltou para o Brasil. E do Brasil, foi mandado pela empresa para operar na Bolsa de Chicago, Prato e Petróleo. Isso, Prato e Petróleo. Mas isso foi bem depois. Quando eu voltei aqui para o Brasil, eu estava com 22 anos. Terminei eu fiz a faculdade, né, até um período, depois eu acabei largando. Mas eu trabalhava na Arthur Andersen. Fiquei uns tempos trabalhando, fiquei 3 anos e pouco trabalhando. Né, então, eu já estava na fase dos 26 anos. E aí, quando fui operar petróleo, aí eu já era um pouco mais cedo. Eu já estava com 33 anos já, quando fui operar petróleo. Mas eu passei esse período dando consultoria, procurando... teve um período que eu trabalhei para bancos, dando consultoria na área de regulamento. Eu pegava os regulamentos do banco, onde que tinha falha nos regulamentos, né? Era uma espécie de um compliance, só que era terceirizado. Entendi. Certo. E eu falo, Raí, quer perguntar dos atributos de riqueza? Não, é que... Isso mesmo, eu ia puxar para o segundo bloco, né, e começar a falar de um assunto que eu assisti, acho que foi um vídeo do senhor, foi um artigo que eu li, que falava sobre os atributos de riqueza. Prosperidade, usufruto, lastro e assunção. Ah, isso. É que no Ocidente nós vemos, temos muito claro a diferença entre propriedade e usufruto. Isso é muito claro. Usufruto é aluguel e propriedade, né? Então, os atributos da riqueza, propriedade, você ganha se você comprar e ele valorizar. Usufruto é sempre positivo. Você pode alugar um carro para os outros, pode alugar um imóvel, né? E tem mais dois atributos que são pouco explorados aqui no Brasil, que é o lastro e a assunção. Tá? O lastro é o seguinte, por exemplo, se eu vou chegar lá no banco, ó, me peça uma grana aí, 3% ao mês, pô, aí você me quebra, eu deixo minha casa de garantia, pronto. Aí já cai para 0,9 ao mês. Então, quer dizer, o fato de você deixar como o seu bem como garantia, ele tem valor. No Brasil não existe um mercado de negociação de lastro, mas na Alemanha tem. Dá para você alugar lastro lá na Alemanha. Agora, assunção. Assunção funciona assim. Olha, eu compro um terreno lá e boto uma placa para vender por 200 mil. Depois de um mês não vende. Eu não ganho nada por isso. Embora eu tenha me comprometido a vender a 200 mil. Eu tomei uma assunção. Agora, na Bolsa de Valores, acontece o seguinte. As opções de compra são direitos de compra. Mas quem vende uma opção de compra é obrigado a vender o ativo naquele preço. Então, suponha que aconteça o seguinte, se o meu terreno fosse negociado em bolsa, eu podia chegar lá na bolsa e falar, eu vendo ele por 200 mil. Mas para alguém fala assim, tá bom. Então, como eu tenho essa assunção, eu tenho essa prerrogativa de vender aquele preço, eu posso vender uma opção de 200 mil. Vamos supor que essa opção de 200 mil custe 10 mil reais, seria uma entrada. Então, daqui a um mês, se alguém vier e pagar os 200 mil, leva. Se não, a pessoa que comprou a opção não vier comprar por 200 mil, ele perde o prêmio dele, que é de 10 mil. Então, no caso, a assunção, ele é o que mais gera riqueza dentro dos atributos da riqueza. Só que ele é pouco explorado aqui no Brasil. Nesse caso, você está falando, seria uma venda coberta, não? É uma venda coberta. Só que a venda coberta, ele cai o quê? No conceito de assunção. Você está assumindo um compromisso. Sim. E como as pessoas não gostam de assumir compromisso, né? Quem assume compromisso, ele tem um prêmio. Ninguém gosta de compromisso. É uma loucura, porque assim, eu operei opções, assim, eu não costumo operar, mas assim, já operei muito no passado, e o que eu operava era meio, ou era seco, mas... Quando eu pensei em operar maior e tudo mais, sempre era com ativo, era vendendo a call e tendo ativo para entregar. Tipo... Tendo ativo, que isso é o melhor. Na verdade, você está o quê? Está sendo remunerado pela sua assunção. Você está tomando uma responsabilidade de entregar o ativo. Agora, se você, por exemplo, vender uma call, que é entrega de venda, e vender uma put, que é o quê? O que é obrigação de compra, um dos dois vai virar pó. Um dos dois não vai ser executado. A assunção ela pode ser dupla também. Então, tem gente que começa a trabalhar justamente em cima da assunção para tentar ganhar, né, alguma coisa lá na bolsa, né? Sim. Uma você vai ter que ter o dinheiro, sua put, a outra você vai ter que... Vai ter que ter o ativo. Se não tiver, é um maluco, porque vai quebrar quando... Ah, isso acontece. Que não falta na bolsa é maluco, né? Imagina o cara que vendeu o call de CSN lá no 16, como tem gente que só enxerga o que ele quer enxergar.
Pô, o papel tava 6, foi até 16. Cara, não, tá muito caro, tá muito caro. Tem gente que vendeu, foi recomprar quando tava 25, 30. E ainda bem que recomprou, senão tinha quebrado, né? Nossa senhora, nossa senhora. Eu já conheci, muita gente que quebrou com opções, mas todos eles, assim, não é da forma que, não é da forma que a gente olha o mercado. É um pessoal que... Isso. É, tá, assim, o pessoal falava uma que ele chamava de renda fixa. Olha o negócio. A opção prestes a vencer, faltando, sei lá, 3, 4 dias para vencer. Aí o pessoal vendia, caramba, lá, vale a 10 centavos, vendia 20 mil reais. Pô, a probabilidade era enorme de ganhar. Ganhava 20 mil reais, ganhava 20 mil reais, ganhou 8 vezes 20 mil reais. O dia que a Vale subiu, perdeu. Quebrou. Perdeu tudo e mais um pouco, exatamente. Então, eu queria, assim, falar daquelas questões das 4 gerações de derivativos que o senhor, quando vai dar aula, sempre toca no assunto. Inclusive, tem um assunto que eu e o Ricardo, a gente é bastante fã desse assunto. Das tulipas? Que tem, como é o nome daquele livro, Ricardo? O livro do IPO do Ivan Santana, esqueci. Isso. Do Ivan Santana? É do Ivan Santana, esse livro. Ele escreveu um livro sobre a desmutualização da Bolsa, da B3 e tudo mais. Só que ele começa falando da primeira IPO lá de bolinha, né? Tipo, é bem interessante o livro, bem interessante. Sim. Aliás, o Ivan Santana, o que não é interessante dele, né? É verdade. Ele é o testemunho da história. Deixa eu ver aqui. Ah, 1929, Caixa Preta, segue Mercadores da Noite... Vou cego, aqui, projeto Maratona. Projeto Maratona. Desmutualização e IPO da BMF. E o link tá lá, hein, galera, no site. Tá bonito o link. Comprem pelo nosso link. Por favor. Sim, professor, daí voltando, daí eu gostaria, se possível, se o senhor falasse mais um pouco sobre as 4 gerações de derivativos. Então, a gente entende, tá? Pelo menos eu entendo os derivativos, principalmente com 4 gerações, tá? Então, a primeira geração seria os futuros, tá? Então, o mercado futuro, né? Ele é um mercado, né, de derivativos de primeira geração. Então, o dólar hoje está 5,20, para daqui a um mês está 5,25, por exemplo. Tá? Então, isso daí que seria o quê? A primeira geração de derivativos relacionados com os futuros. Né? Isso para mim seria um call do sul. 5 centavos em 20 dias, dá para comprar um dólar ainda, não, Ricardo? Mas aí, é o seguinte, aí tem a segunda geração, né? A segunda geração de derivativos, né? Eles já são as opções. Então, são os direitos de compra e de venda. Tá? Então, isso seria a segunda geração de derivativos. E a terceira geração, eles seriam chamados derivativos de rolagem ou de perpetuidade. Então, quando eu fazia um hedge no dólar, comprado em dólar, por exemplo, e aí chegava no final do vencimento, eu tinha que renovar isso. Então, era aquela correria no dia da rolagem. Eu tinha que pegar o dólar que eu estava comprado, vender ele com vencimento hoje e comprar um do mês seguinte. Então, eu tinha que fazer essa rolagem e vice-versa para quem estava vendido. Quem vendeu o dólar, por exemplo, porque ele é exportador, ele tinha que fazer essa rolagem lá no mercado, né? Vender, comprar de volta o que ele estava vendido e vender no mês seguinte. Então, essa rolagem era algo muito dramática. Então, hoje, você tem os derivativos de rolagem, os chamados DRs, né? Então, derivativo de rolagem é assim, ao invés de você fazer a rolagem física, né, fazendo efetivamente a compra e venda de 2 contratos, você só vai lá no derivativo de rolagem do dólar e você compra ou vende o derivativo de rolagem. E aí você só paga ou recebe aquele diferencial de 10 pontos, 15 pontos, né? E aí você renovou a sua aposta para o mês seguinte. Entendi. Tá? Então, esses seriam os derivativos de terceira geração, aqueles que você faz o quê? A perpetuação daquele seu contrato por mais um período. Né? E tem o de quarta geração, que isso é mais comum, ele já tem de quarta geração rodando na Europa, que são as ETNs, né? Que são Exchange Trade Notes. As Exchange Trade Notes basicamente funcionam assim. No mercado de opções, você pode fazer combinações, como trava de alta, trava de baixa, borboleta, trava de... Então, são várias combinações possíveis. Então, as principais combinações, eles podem ser o quê? Oferecidos na forma de ETNs lá na Europa. Então, lá na Alemanha tem bastante ETN, em Londres também. Como que são essas ETNs? São os bancos, que eles oferecem essa operação. Então, vamos supor que você queira fazer a seguinte operação. Olha, eu quero comprar uma ação e vender uma opção, uma venda coberta. Então, a venda coberta, você bota uma grana lá.
Tá certo? E como que é uma ETM? Uma ETM você deixa uma garantia e você está posicionado numa venda coberta. Se o mercado subir, você ganha a taxa. Tá? E se o mercado cair, você paga a diferença da queda. Né? E vamos supor, eu compro o Petrobras a 25, né, e vendo uma opção do 25 a 1 real. Então, meu custo é 24. Compro uma ação, vendo uma opção. Se o mercado subir, como eu estou vendido na call, eu vou ser exercido a 25. Então, se o mercado subir, eu recebo 25, mas paguei 24. Né? Comprei o papel 25 e ganhei 1 real com a opção. E se o mercado cair para 23, 22, eu fico com a jaca na mão. Eu paguei 24 na minha operação e está valendo 22. Eu perdi 2 reais. Então, na ETM, que é um derivativo de quarta geração, né? Quarta geração de ETMs, o que acontece? Você só paga a diferença. Você fala assim, eu quero comprar esse derivativo, essa ETM de venda coberta. Né? Então, você, sei lá, deixa lá 3 reais, por exemplo, de garantia. Se o mercado subir, você ganha 1 real. E se o mercado cair abaixo do 24, você paga a diferença. Isso nas bolsas europeias, no caso, Frankfurt, Londres. Sim, sim. Acho que Frankfurt e Londres é mais fácil de encontrar isso daí. Né? Aqui, talvez, no Brasil, ele demore um pouquinho para engrenar as ETMs, porque a nossa bolsa é uma bolsa muito boa, ela dá garantia de tudo. Se você vendeu e não recebeu, a bolsa te dá a garantia, tá? Ela é clearing ali que garante. A nossa clearing é boa. Você fica perguntando assim, se ela fizer isso, ela deixa de ganhar emolumento, né? Assim, para investidor, tipo, a gente é ótimo ter essa estrutura da ETN, mas se pensar em bolsa ali, assim, você está tirando emolumento, está tirando, que é a parte chata de todo negócio, você tem que desembolsar, transferir dinheiro, não sei o que, o resultado nem vai ser o mesmo, porque vai gastar emolumento, tá? Na verdade, a ETN é muito mais interessante do que fazer operação de fato, né? Se você for pensar, né, se você for pensar, de fato, a ETM sim. Só que, geralmente, na maioria dos países, as ETNs elas têm uma cobrança diferenciada. Ele não é sobre volume, ele é sobre o notional e é dado um grande desconto em cima, por exemplo, de uma tabela Bovespa. Mas ele olha, geralmente, o notional. Ele não olha só o... Para efeito de emolumento, eles olham o notional e dão um desconto. Tá? Mas a ETN, se for pensar, cara, para o leigo é muito melhor. Imagina uma borboleta. O máximo que vai acontecer é você valer zero, não é? Sim. Então, sim. Em vez de você montar uma borboleta, você compra lá. Eu quero essa borboleta, eu pago 7, pago 10. E aí vai ter o preço lá, aí vai ter alguém que vai vender a ETN e montar a borboleta física na bolsa, fazendo a arbitragem da borboleta física e a borboleta de quarta geração, né, via ETN. Eu acho que isso seria ótimo, assim, mas nem as opções semanais eu estou conseguindo aqui e obrigando a volta. É verdade, já tem as opções semanais aqui agora na B3, não tem? Não, mas é no dólar, tá? Não tem ainda para as ações. Tá. Tá. Eu espero que logo tenha. E também não tem para as ETFs, a maioria não tem. Eu pedi já da Hash 11, também não saiu. Então vamos ver, né? Vamos ver aí. Tô na luta. Tô na luta aí. Pois pensa que o Gilson Fukensky aí, né, deu uma pressionada no pessoal lá dos produtos e libere tudo aí para a gente poder jogar. Isso, já tem aqui na B3 a derivativa de rolagem, já a estrutura pronta ali? Já tem estrutura pronta. A maioria das corretoras só que é via mesa, né? Você não consegue fazer direto no home broker. Mas a maioria, algumas corretoras acho que deixam fazer no home broker. Mas geralmente é mesa, né? Lote muito grande, principalmente. Você fala assim, ó, tô comprado em, sei lá, 30 contratos de mini dólar, deixa eu fazer a rolagem aqui, né? Geralmente já tem sim, tá? Entendi. Professor, qual é a sua opinião assim sobre put? Porque todos os influencers de opções ficam toda hora insistindo em compra de put. Qual seria a sua opinião? Não, qual é a realidade? Na verdade, todos eles estão certos. Por quê? Porque todos eles ou nasceram ricos ou estudaram nos Estados Unidos, na Alemanha. Eu que nasci lá em Taiwan, viemos refugiado aqui no Brasil, quem que é pobre, a gente sabe que não se compra put pelo seguinte, quem estudou nos Estados Unidos, Alemanha, Inglaterra, lá são países que historicamente as puts são baratas, então funciona realmente você comprar um ativo, tem até gente que fala assim, olha, você compra um ativo e compra 3 puts que você ganha dinheiro. Por quê? Porque quando sobe, pode subir muito forte, e como a put é baratinha, você não te machuca.
Só para você ter uma ideia, você pega, por exemplo, um banco, pega assim, uma empresa boa lá da Alemanha, por exemplo. Você pega, por exemplo, a Bayer, por exemplo. Você pega a Bayer lá. Você pega a Bayer, se eu for comprar uma put, né? Vocês terem uma ideia, na linha do dinheiro, hein? Na linha do dinheiro, estamos falando. Se eu for pegar, na linha do dinheiro, se eu for comprar uma put para um mês, você vai pagar algo em torno lá de 0,4%. 0,4%. Então vamos pensar que você comprou ação. Comprou uma ação lá por, sei lá, 50 euros, e você comprou duas puts. Cada put vale 0,5%. Então você vai pagar 50 centavos e você está protegido dobrado, né? Você está comprando uma ação e comprando duas puts. Faz muito sentido, porque se o mercado cair, ele ganha por 2. E se o mercado subir pelo menos 2, 3%, ele também está ganhando na operação. Então quando você fala, o cara que estudou na Alemanha, que estudou no Canadá, na Inglaterra, nos Estados Unidos, faz muito sentido, porque essa é a realidade lá. Aqui tá? Vai pagar 5% que... fácil. Isso. Agora aqui custa 3, 4%. Ó, nós temos aqui no mundo, tá, alguns países que historicamente têm a vol alta, que às vezes ele finge que caiu, mas não caiu. Que é o Brasil, África do Sul, México, Turquia, Índia, tá? Malásia também. Só lugar bom. Só lugares bons, ótimos. Não, aqui é ótimo. Então, nesses países, parece que o pessoal fala assim: esses países têm corrupção endêmica. Não, não, não é. Porque eles têm a mão alta epidêmica. A mão alta nesse país é uma coisa epidêmica. Você pega uma empresa lá, né, uma empresa alemã, o cara lança ações na Bolsa da Turquia, sabe o que acontece? A mão dele sobe, cara. É uma coisa impressionante isso, né? É ótimo que o cara fazer um long short, né? Se ele tiver pelos dois países, numa, toda hora. Nossa, vai ter uma distorção. Não, mas não se preocupa que num long shot desse o cara perde na parte completa e perde na vendida também. Pode deixar. Ah, e no câmbio também. É, isso que eu ia falar. Né? Não é só o long shot, ainda tem o câmbio que o cara perder. Não, é que como nós somos um país que tem historicamente uma vol alta, uma coisa assim, que quase que epidêmica aqui no Brasil. Então, olha só, até uns tempos atrás, o pessoal fala assim, pô, Ambev não anda, Ambev não anda. A vol disso daí é uma vol morta, olha a vol hoje, tá 35%. É uma coisa epidêmica aqui no Brasil. É uma coisa epidêmica. Outra também, que engraçado, outra que acho que a vol também é em torno de 30%, que assim, é uma ação que não anda, mas assim, tu vê que a vol é BBSE. BBSE é outra, a BB Seguridade. Sim, não. Essas empresas, por exemplo, você pega uma Taesa, por exemplo, a vol da Taesa devia ser 15% ao ano, e não 28% que nem está agora. Você pega assim, uma hidrelétrica canadense, ele deu uma vol de 9% ao ano. Alguns a vol é tão baixa, que você não tem book nas puts. Não tem book. Você vai querer comprar uma put, você tem que ir no balcão, porque ninguém quer ficar vendendo put. Tá, então é uma coisa assim, aqui a vol aqui das coisas é uma coisa esdrúxula. Você pega lá Petrobras, pega Petro, vamos pegar Petro, tá, quando estava 28,90 hoje de manhã, a put do 28 estava 1,40. Cara, 1,40 sobre 28, cara, é um roubo. Sim. É 5% para o quê? Para 37 dias úteis, não, 28 dias úteis. Cara, 5%. Então, quer dizer, dá mais uns 3,5% ao mês. E isso dá 51% ao ano. Não tem operação que te consiga ganhar isso. Isso que eu perguntava, se você acha que, assim, assim, na época que eu operei opções, put só existia no livro, porque eu não achava. Eu tô falando de 2000, e sei lá, eu só olhava na teoria, porque na prática eu só fui conhecer agora, de 3, 4 anos para cá, que eu vejo uma liquidez em put e tudo mais. Quer dizer, na época eu comecei em bolsa lá foi quase 20 anos aí, foi 2005, mais ou menos 2006. Tinha a opção de Vale, Petrobras e Telemar, TNPL. Eram as três opções. TNLP, TNLP4. É, era o que tinha de volume, assim. E engraçado, porque o spread parecia ser... Como eu operava opções, hoje eu ouvi algumas opções, parece que o spread é maior. E apesar de ser ter mais volume hoje, mas antes parecia que era 1,10 com 1,11. O dia desse programa ponte era 1,10 com 1,15. Eu falei... Antigamente era mais certinho ali. Não, na verdade, isso que é vol. A vol, quando o pessoal fala de volatilidade, não tem só a ver com oscilação, tem a ver com spread. Nós temos uma vol alta, por isso que o nosso spread é alto. Na época, Telemar,
A VOL, por incrível que pareça, era baixa, em torno de 26%. Hoje é difícil achar um ativo menos de 30, 32%. Curioso. Então, mesmo tem, agora. Então tem a ver com a VOL. Muito curioso isso. Assim, não imaginava. Imaginava que o mercado tinha ficado mais maduro e tudo mais. Que a, assim, sei lá, imaginava que estava mais estável, né, entre aspas. E aí, a pergunta que eu ia te fazer era isso. Você acha que o Brasil hoje já é um país maduro por opção? Ou você ainda, ainda tem... Não, não, acho que não. Acho que a gente tem um... Não vou dizer que ele não é maduro, mas eu acho que tem muito para evoluir. Ele tem muito para evoluir, tá certo? Eu acho que, por exemplo, esse lançar a opção semanal, a call e a put, call e put semanal para o dólar, foi um grande avanço. Pena que não pegou. Mas eu acho que é uma questão de tempo pegar, né? Agora, assim, dizer que isso é maduro ou não, eu acho que não é a questão do mercado de opções. O nosso, comparativamente com as outras bolsas mundiais, a nossa bolsa é uma das melhores que tem no quesito de instrumento. Por exemplo, você tem o DI. O nosso DI, ele tem liquidez em todos os pontos da curva. Tanto para 2022, 23, 24, 25, até 2030 ele tem liquidez de ponto, 7,55 ou 7,56. Então, é um mercado, assim, sob um ponto de vista de instrumento, muito bom, muito bom. Mas eu acho que o nosso player, infelizmente, o nosso player é um player com pouco conhecimento, tá? Sim. E não é culpa do player, não é culpa do player. Você pega assim, você pega, por exemplo, vamos pegar uma coisa assim que é terrível, assim, quer dizer, que é uma constatação terrível. Você pega o livro do professor Luiz Maurício, você pega o livro do professor Luiz Maurício da Silva, né? Cara, é um livro que ele tem reconhecimento. Ó, você tem noção do que é você ter um livro e você ter um reconhecimento de países como a Rússia, a China. A China e a Rússia não importam nada. Tudo que é de fora eles não querem. Para eles, eles são anti-americanos para tudo. Mas eles não são anti-americanos. Eles são até, alguns, sob um certo aspecto, xenófobos. Você tem noção do que é um livro? Denúncia. Você tem noção do que isso significa, né? Para a cultura russa. Cara, você falar que e eles têm vários autores russos de derivativos. Eu tenho vários, tem vários autores russos muito bons de derivativos. Maurício conseguiu entrar lá. Então você pensa que um livro que conseguiu entrar lá, você chega aqui no Brasil, está sendo vendido a 500, acho que é R$500. 100 dólares. 100 dólares. A gente está 100 dólares, tá bom? Pô, vem gente falar que não vale a pena comprar esse livro. Pô, meu, esse livro é quase $400 lá na Europa, meu. Não, tudo bem, nós somos um país pobre. Pô, mas compra assim, uma edição de segunda mão. Agora sim, você vê assim, o valor que o cara, as pessoas dão para uma enciclopédia daquelas. Tão pouco valor. Sim. Não dá valor ao conhecimento. Aí você chega, vai tentar fazer um curso. Estou fazendo um curso para ensinar o cara a fazer o quê? Aprender sozinho uma modelagem do dólar. O cara quer coisa pronta. Assim, ó, tem 60 aulas. O cara, não, mas o que é mais importante? Só quero assistir os vídeos para poder operar. É isso que você vê aqui no Brasil. O cara quer o software, né? O cara quer o software. O pessoal me pergunta às vezes, ah, Ricardo, você me vende o seu robô? Eu falo, meu, a questão não é muito robô, porque o meu robô muda o tempo inteiro. Assim, eu quero que você aprenda a pensar em cima do negócio. Tipo, aí, e as pessoas insistem. Eu falo, meu, isso não existe. Compre um caixa eletrônico. Você está querendo um caixa eletrônico que você fica apertando o botão e que sai dinheiro. Isso não existe, sabe? Não, pois é, e isso daí ele é ruim, por quê? Porque aí você faz com que o mercado educacional, que deveria ser um mercado em que as pessoas estão competindo para oferecer conteúdo, para atrair o aluno a aprender mais, não. O cara coloca cada vez menos conteúdo, cada vez mais conteúdo porcaria. Por quê? O cara escreve uma porcaria, o cara entende. O cara, ele entende e fala, ah, não consigo entender o que esse professor falou. Você vê a quantidade de porcaria que tem aí na internet. E o pior é que não é culpa do professor. Eu não vou chegar e falar assim, poxa, esse meu concorrente aqui, ele só fala porque não é isso. É que naquela linguagem ele consegue vender o produto dele. Já teve gente que me perguntou, ah, cara, quero começar na bolsa e tal. Pô, dá uma lida nesse livro, dá uma olhada nisso. Ah, não, assim, a pessoa... O livro, assim, um livro de R$40, R$50. E a pessoa fala, não tem um curso, tipo assim, medir com um curso. Eu falei, mas no caso, estou falando até de um curso de iniciante. Eu falo, pô, mas não, prefiro ver em vídeo. Sabe assim, acho que essa cultura do audiobook, a pessoa, sabe assim, acho que as coisas ficaram... Até tudo bem. Então, tudo bem, isso é uma preferência. Mas, cara, você pega, eu vejo isso daí, cara. Às vezes eu fico pensando, cara, eu vou ser um...
um, como é que se fala, né? Um cara que vai atender o básico ou vai atender o intermediário para o avançado. A gente pega e faz um vídeo lá intermediário, tá? Não, não é uma coisa muito complexa, não. Você tem uma operação de 3 pontos, você tem risco para cá e ganho para cá, por exemplo, e tem uma zona de neutralidade, né? Então, o que acontece? Se eu explicar um negócio desses, cara, meu, a quantidade de gente que vai lá, escreve, não entende porcaria nenhuma, você ouve muito mais coisas assim do que... Aí quando você pega e fala assim, olha, venda coberta assim, você compra uma ação e vende uma opção, só isso. Se der errado, você fica com a ação. Nem fala em exercício, não fala nada. Quanto mais simples, quanto mais porcaria... O que, que acontece? Quanto mais básico, mais que atende até uma criança de 10 anos, o que acontece? Aí você vai lá ver 30 mil visualizações, 40 mil visualizações no YouTube, aí você faz lá um... prepara uma aula tesão mesmo, aquelas aulas assim, cara, isso aqui o cara não vê na pós-graduação. Aí você vai lá ver 500 visualizações, 600 e um monte de crítica embaixo. Aí quando você fala qualquer porcaria lá, olha, só faz isso que dá certo, não tem erro. Pronto, só like. Influencer bom é aquilo que falo que eu quero ouvir, já. É igual esse médico, daí eu já aprendi. O cara que vai no médico, vai em tudo que é médico para ouvir, ele vai 10 médicos, porque ele só aceita que o cara fuma, ele quer, sei lá, chegar no médico, o médico fala, não pode fumar, sabe assim? É engraçado, um pouco triste, na verdade, assim. É que nem assim, eu tenho um treinamento de long short, que, assim, não é... Qualquer pessoa que preste atenção e tudo mais, acho que assim, não vai chegar ali, não é, né? É muito menos complexo até do que estrutura de opções. E é isso, assim, no final o pessoal quer o software. Eu falo, gente, mas você não está entendendo, por mais que seja indicador e tudo mais, se você não aprender a pensar, e aí? Você acha que o padrão vai funcionar a vida inteira? Se funcionar essa vida inteira, você quer uma mina de ouro. Então, assim, você tem que aprender o beabá, para saber o que você faz, é quando você desmonta a operação, quando monta, onde você coloca stop, enfim, para você poder ter avaliar, não, né? Lame tem sempre que dar certo, você está errado. Já vi Lame 3 e Lame 4 dando errado em long short já. mas é realmente difícil, às vezes a gente fica na dúvida se não é melhor entrar nesse mercado mais prostituído, que é da coisa bem básica do básico, dizer que é fácil para o cara operar, né? Porque isso é o que vende. Aí depois vai ter um monte de rei. Assim, é uma faca de dois gumes. Aí vai sair um cara xingando depois, sabe? Ah, perdi dinheiro por causa pois da... né? Sabe, assim... Você ensina uma coisa um pouquinho acima do padrão, o pessoal xinga do mesmo jeito. Fala, isso é coisa de bitolado, isso é coisa de nerd. Professor... Sim, a gente tá chegando já quase no final, mas tem a última pergunta, antes da gente ir para um bloco um pouco mais gamificado. Eu nunca fiz opções, nunca cheguei lá, comprei, etc. O senhor, quais seriam as principais características que eu tenho que observar para sair vitorioso, assim, em uma brincadeira de opção? É que a opção, quando você compra, você tem um tempo contra, né? Se você vai operar comprado a seco, né, geralmente a gente faz assim. Espera o mercado realizar bem, cair bastante, né? Porque a opção não adianta só acertar a direção, você tem que acertar o timing da direção. Porque se você comprar ela e ela não reage rápido, você perde dinheiro todos os dias, tá? Porque ele vai degradando, né? Você tem o teto, o timing de quê, que é um fator que vai queimando o valor da opção, né? Porque é uma série temporal, ele tem um tempo para ocorrer. Então, assim, você tem algum jeito. Um dos jeitos é você observar o ativo, né? Observar, pode ser até graficamente, né, o ativo, e ver, olha, nesse momento ele já caiu muito, eu entro comprando uma opção, e aí numa reação mais vigorosa, essa opção aí acaba se valorizando, né, do tipo call. Tá, então, isso daí seria um dos jeitos, né? Um outro seria você começar a olhar algumas estruturas que são mais simples, né? Como, por exemplo, a venda coberta ou então uma trava horizontal de linha, que é uma operação em que você compra uma opção mais longa e vende uma mais curta. Essa não há necessidade de uma compreensão muito complexa do universo das opções, porque ele fica amarrado. Você está vendo, vamos supor, você vai lá, a Petrobras no strike 30. Você compra uma opção do 30 para setembro e vende uma para agosto.
Então, como eles têm... Eu chamava isso de operação calendário. Eu cheguei a fazer isso... Calendário. Momento. Calendário trava de linha, o trava horizontal, né? Então, essa daí, por exemplo, é uma boa operação para começar a observar, principalmente na BOVA 11, né? Porque a BOVA 11, o que acontece? Você pode operar de uma em uma opção. Então, por exemplo, a diferença legal. Entre a BOVA, por exemplo, a I120 com a H120 está R$1, por exemplo. Você pode, com R$1, começar a sua operação e você ir o quê? Ir aprendendo como que funciona o quê? A sua curva de melhoria, né, da sua estratégia, né? Isso uhum. também ajuda, porque a curva de aprendizado na opção é um processo razoavelmente longo, entre Nossa. 3 meses até 2 anos, né? Dica de ouro, hein? Isso, mas aí você, quando você pega e faz ele pequenininho na BOVA 11, você pode começar lá com R$10 na BOVA 11, compra, né? Aí, né, nós estamos agora em julho, então estamos olhando agosto com setembro, compra, por exemplo, a I120 para setembro e vende a H120 para agosto, vai pagar em torno de R$1, R$1,05, você pode fazer lá com 10 opções lá, vai gastar lá R$11,10, R$11,00. E você aguarda, né, ver como é que ele vai melhorando, vai para 1,20, 1,30, quando ele piora? Quando cai muito, quando sobe muito, ele piora. Então, assim, você vai adquirindo que uma expertise, né, e uma acurácia em relação ao tipo de operação. Pô, bacana. Muito bom. Então, galera, já sabe, ó, quem quiser começar em opções, ó, já tá... É isso, pela BOVA 11 é o melhor. Já tem aí, ó, BOVA 11, acho que já pode ser um início aqui. Enfim, pensar ou numa venda coberta de cara, ou então numa operação calendário que nem o professor Su falou aqui. Tem mais alguma pergunta, Raí? Não, a gente já pode puxar para o próximo bloco já. Quer ir para o próximo bloco? É, isso, gain or loss. Eu tinha uma, agora eu esqueci, puta, eu tava com na ponta da língua, que era modelo de Black & Scholes. Ainda funciona, porque assim, eu sei que eles querem o modelo, ganharam lá o Nobel, e depois eu fiquei sabendo que o modelo meio que quebrou e tudo mais. Então, quem está começando hoje com opções, ainda faz sentido pegar aquele Excel e preencher ali para chegar num preço justo? Ou você acha que já não faz muito mais sentido? Eu acho que não. Embora você tenha alguns professores que defendam o modelo de Black & Scholes para efeito de cálculo de risco, tá? Eu acho que até vale, tá certo? Mas eu não acho ele mais funcional, não, tá? Porque hoje, como é muito dinâmico, você tem muita distorção, justamente a própria distorção é o que dá a chance de você ganhar, né? Então, acho que talvez a pessoa teria que estudar mais o que é observação, em momentos que tem distorções, né, no mercado, tá? E não ficar preso a um modelo teórico que já foi abandonado na Nasdaq. Hoje, o modelo é o modelo de Bachelier, tá? Se alguém for estudar, faz mais sentido estudar o modelo de Bachelier, que é bem mais antigo, é de 1900 o modelo. Pô, essa é a dica. Então, eu já ia te perguntar qual modelo. Aí, dica melhor do que essa, ó. Quem quiser se aprofundar depois dessa, ó, a gente merece até uma doação. E vai no canal do professor Su, que tem lá também, acho que dá para virar assinante e tudo mais. Já vai lá. É R$9,90, não é isso, Su? Quanto é que é o negócio? R$29,90 se for assim, ele quiser estudar sozinho. Mas se ele quiser estudar com um grupo lá de estudo, aí tem um plano de R$99,90 que ele tem acesso ao Telegram também. Bacana, só essa informação aí, ó. Eu quero que tá com preguiça de comprar um livro de 400. Já tem a sua formação e já tem o canal do professor Su. Explica aí para o professor Su como é que é o gain or loss. Professor, o gain or loss é o seguinte: a gente vai jogar palavras ao léu, ao vento. E você, sobre esse substantivo, você tem que dizer gain ou loss, sem explicação. Tá, é só gain ou loss e acabou. Tá bom. Pode ir, começa aí, Raí. Calma aí, eu tenho... Eu tenho que fazer a apresentação. Bem, isso, pessoal... Calma aí, não, Ricardo, eu vou falar quantas eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra você se preparar. Tá, eu tenho algumas aqui, eu invento na hora. Vamos lá. Pronto. Bem, pessoal, espero que vocês tenham curtido o papo com o professor Su. Já sabe, ó, no Instagram, @mestredosderivativos. Enfim, tem o canal do professor Su também no YouTube, que tem, ó, informação pra caramba, tá? Não falta informação ali. E, enfim, se quiser saber aí mais do mundo dos derivativos, acho que é um bom começo. E vamos para o nosso famoso gain or loss. Vamos lá, Raí. Pergunta aí, professor Su, gain or loss? Suco de laranja. Gain. Xadrez. Gain. Cândido Mota. Gain. Uruguai. Gain. Disney Plus. Loss. Paulo Guedes. Gain. Tulipas. Loss. Rolagem.
Hã? Desculpa. Rolagem. Gain. Empresas alemãs. Gain. Taiwan. Gain. Dinheiro saudita. Gain. É, gain. Putz, agora eu tô... alavancagem. Loss. Enéas Carneiro. Gain. Tem edição, tá, professor? Chapolin Colorado. Loss. Xenofobia russa. Loss. E eu vou terminar as minhas aqui. Regina Casé. Gay. A minha última... O primeiro gay para Regina Casé. A gente sempre pergunta sobre Regina. Foi o primeiro gay no Gay Awards para a Regina Casé. Mas ela é mais de 10 convidados, que eu sou o primeiro que dá o gay para Regina Casé. Bacana. Não, mas ela é muito gente boa, um artista muito boa. Muito aquele bom. Jeito dela. Muito bom. Tem mais alguma? Eu já terminei aqui. Não, vamos encerrar por aqui, então. Tá ótimo. Eu só ia perguntar das tulipas, afinal de contas, das tulipas holandesas. Nossa, mãe, aquilo lá tem umas histórias, mas sempre teve, né? A tulipa holandesa, né, foi uma bolha imensa. Diziam que as tulipas tinham poderes mágicos, medicinais no Oriente, e os holandeses acreditaram, né? Tinham até tulipas que estavam sendo vendidas a 10 mil florins na época, o equivalente a quase metade do valor de uma casa na época, né? Então era uma coisa de louco. Aí, depois que falaram que não valia nada, começaram a jogar as tulipas lá no meio da rua. Mas foi acho que foi a maior bolha que já existiu no planeta, em termos de proporção e valores envolvidos, né? Já tinha alguma estrutura de opções naquela época para tulipa? Sim, já tinha, né? Os holandeses sempre foram muito bons nisso. As opções holandesas, principalmente questão de seguro e preço mínimo para especiarias, existia acho que desde 1450. Bem, isso. Um prazer ter você aqui. Prazer, obrigado. Então. É muito bacana a nossa conversa. Por mim, eu ficava conversando aqui. A gente vai ter outras conversas aí. Vamos conversando aqui séculos. Pô, tô louco para jogar. Assim, provavelmente vou perder. Eu já fui federado há muito tempo atrás. Eu joguei alguma coisinha de xadrez na minha vida, eu já joguei, mas hoje em dia já não jogo mais. Mas louco para a gente jogar um xadrez, nem que seja virtual. A gente conversa com o Sul de novo, Ricardo, para falar sobre petróleo, prata e suco de laranja. Um exclusivo de sódio. Xisto. Sempre alguém lembra. Xisto. Estão falando do xisto aí. Bem, Raí, vou deixar as palavras finais com você e depois vou deixar com o professor Sul para ele se despedir aqui da nossa audiência. Professor, muito obrigado. Uma aula. Anotei 3 pontos interessantes aqui que eu não sabia, de coisa básica assim mesmo, que vou integrar na minha vida. Muito obrigado por essa aula de hoje. Obrigado. E obrigado aí vocês aí. Por dar essa chance aí de conhecer aí a sua audiência, que não é pequena, que é muito grande, tá? E tá de parabéns aí, professor Ricardo, aí, também aprendo muito, de vez em quando eu pego suas postagens lá, você tem umas postagens que às vezes você tem um toque de humor que eu gosto muito, tá? Obrigado aí, tá aí, até mais, gente. Obrigado, Sul. Obrigado, Sul. Quer conhecer, só mandar mensagem. E, pessoal, aqui você já sabe, acessa lá o canal do Professor Sua e também acessa o canal do Ganhando a Vida Doidado. No YouTube é Ganhando a Vida Doidado e as minhas redes sociais, @RicardoBrasilLopes. Por hoje você já sabe, pregão encerrado. Uhul! Yeah! Uou!